Bom dia, pessoal do sétimo ano. Aqui é o professor Alessandro Lima de História. Nós vamos aqui trabalhar com mais um IDR Resolve. Vamos continuar resolvendo as questões da atividade anterior e também vamos adiante. Olha só, continuando diretamente, vamos aqui para a questão. Dessa vez, nós vamos continuar com o nosso assunto, grandes navegações, pioneirismo português. Vamos falar aqui da atividade lá do quinto dia, lá do dia 27 do 3, certo? Vamos dar continuidade àqueles exercícios. Vamos à questão, certo? Atenção, foco, venha comigo, vamos aqui entender tudo de pioneirismo português nessa segunda parte, tá bom? Vamos à questão. Um dos motivos que impulsionou o pioneirismo português nas grandes navegações foi o conhecimento das técnicas náuticas, as técnicas de construção de navio, as técnicas de rotas comerciais e as próprias técnicas de navegação utilizando essas rotas comerciais, tá bom? Esse conhecimento foi adquirido com estudos, contato com os mouros muçulmanos, o contato com os chineses do Oriente. Tudo isso fez uma grande salada que culminou nas grandes navegações. Nessa atividade, nós vamos relacionar as informações a seguir associando uma coluna de recursos náuticos à sua funcionabilidade. Aqui nós temos alguns instrumentos de navegação e aqui nós temos um exemplo de navio, ou como eles chamavam de nau, né? De nave, tá bom? Olha só, nós temos a letra A como bússola, a letra B como astrolábio e a letra C como caravelas, certo? Vamos associar a coluna do lado? Olha só, ao lado eu tenho assim, a seguinte explicação, o seguinte conceito. Instrumento de localização que, por meio do magnetismo, aponta sempre para o norte. E qual é o instrumento que usa a força magnética e que ele sempre aponta para o norte magnético? Esse aqui é bem fácil, não é isso? Marque aí a letra A. Marque bússola, certo? A de baixo. O casco fundo garantia estabilidade para viagens mais longas e as famosas velas triangulares que permitiam a navegação mesmo com ventos contrários. Lógico que nós estamos falando das caravelas, C de caravelas, tá bom? Olha só. E por último, instrumento de localização que usa como referência a distância dos astros para o horizonte. Então, essa grande régua aí de medição do horizonte é o que nós conhecemos como o astrolábio. Ambos são instrumentos de navegação, bússola, astrolábio. E a grande nave, o grande instrumento de navegação, as famosas caravelas. Então, nós temos A, C e B, certo? Nesta ordem. Vamos para a próxima questão? Agora eu tenho mais uma questão aqui também do dia 27 do 3, 27 de março. Vamos lá. Para chegar mais rapidamente ao Oriente e reduzir a concorrência com outros povos, os portugueses escolheram contornar o continente africano. Nós chamamos isso de quê mesmo? Chamamos de périplo. Périplo africano, essa navegação aí pela costa, essa circunnavegação pela costa. A viagem que alcançou o extremo sul do continente africano foi comandada pelo famoso Bartolomeu Dias. Ele tentou circunnavegar a África, mas acabou parando ali no sul da África, ali no famoso Cabo das Tormentas, não é isso? Na união do Oceano Atlântico com o Oceano Índico, tá bom? Vamos lá. Sobre qual se lê o trecho a seguir? Esta viagem, iniciada em fins de agosto de 1487, constituiu o verdadeiro descobrimento do caminho marítimo para a Índia. Depois, foram seguidos pela costa ao longo, ao qual se prolongava na direção do Oriente. Enchiam de júbilo os capitães. Prosseguindo, chegaram a um ilhéu, e ali ergueram outro padrão, o famoso padrão de cruz do cristianismo, que seriam então se avançassem mais. O que que eles seriam se avançassem mais? Já muitos se descobriram naquela viagem, na qual levavam uma grande nova.
o acharem que a terra corria para leste, de onde se concluía que para trás deles deveriam ter ficado um grande cabo, o famoso Cabo das Tormentas, o qual Bartolomeu Dias e os de sua companhia, por causa dos perigos e tormentas e tempestades em que, né, que em o dobrar lhe passaram, lhe puseram o nome de Tormentoso. Então, olha só a história aí do Cabo das Tormentas. Agora vamos para o enunciado. Leia e avalie as afirmativas a seguir sobre o texto e a viagem portuguesa. Depois disso tudo, assinale a alternativa correta, certo? Afirmativa 1. A presença católica na expedição fica clara quando se faz referência ao padrão da cruz. E está corretíssimo, tá bom? Essa afirmativa 1 está correta. 2. No texto, quando se comenta a movimentação a leste, compreende-se que os navegadores estavam contornando o extremo sul do continente africano. Também, vamos ver a terceira? Terceira. De acordo com o texto, compreende-se que a passagem pelo extremo sul da África ocorreu sem dificuldades. Sério? Que ocorreu sem dificuldades? Mas o Bartolomeu não disse que foi extremamente difícil conseguir passar e que existiam muitas tormentas e tempestades ali naquele local? Então, acompanha aqui comigo, vamos adiante. Então, marque aí, afirmativa 1 e 2 estão corretas. Resposta, letra B, de bola, certo? O B de Bartolomeu, tá bom? Vamos para a próxima questão? Olha aqui. Essa é muito boa, nós temos esse mesmo mapa aqui das grandes navegações na nossa apostila. Qualquer coisa, abra um livro para estar acompanhando esse exercício. Contornar o Cabo das Tormentas, mais tarde chamado de Cabo da Boa Esperança, porque conseguiram vencê-la, né, foi apenas o primeiro desafio para os portugueses alcançarem as famosas Índias, ainda antes de os outros reinos darem início às suas próprias expansões. Os portugueses deram continuidade ao seu projeto expansionista. Observe neste mapa as principais rotas traçadas pelos portugueses e em seguida assinale as alternativas corretas. Vamos dar um zoom aqui nesse mapa e mostrar alguns pontos, tá bom? Acompanhe aqui comigo. Olha só. Vamos ali para aquele pontinho verde ali na Europa, onde está escrito Portugal. Então, nós temos as linhas vermelhas que mostram o que seria essa circunnavegação, esse périplo português, esse périplo africano na costa da África. E ali, no, na parte direita do nosso mapa, nós temos a região da Índia. Está escrito ali, ó, bem grande, Índia. E o famoso porto de Calicut, atual Calcutá. Foi ali que os portugueses conseguiram terminar a sua jornada e encheram os seus barcos de muitas especiarias, de muitos temperos que rendaram ali milhões de moedas para os cofres portugueses, tá bom? Agora vamos à pergunta em si. Vamos sair do mapa e vamos à pergunta em si. Adiante. Vamos entender o que tem de certo e o que tem de errado. O que tiver certo, vamos marcar, tá bom? Primeira afirmativa. Antes de chegarem à América, os portugueses alcançaram o extremo sul da África e também contornaram o continente, indo em direção à Ásia. Corretíssimo. Acabamos de olhar no mapa agora há pouco. Correto? Olha aí a volta. Certo? Adiante. Letra B. As primeiras expedições portuguesas alcançaram as ilhas do Oceano Atlântico e o norte da África. Sim, em especial, nós temos ali... Vamos voltar ao mapa? Vamos dar um zoom ao mapa? Ali a região, ali, ó, e logo abaixo de Portugal, ali nós temos o Estreito de Gibraltar e a África do Norte, a região chamada Ceuta. Não é Celta, não, pessoal, é Ceuta. Ceuta, 1415, olha ali. Então, o início dessas grandes navegações portuguesas se dá na tomada ali da região da África do Norte, que nós conhecemos como Ceuta. Agora, está vendo aquela outra seta apontando para a esquerda ali em Portugal? Nós temos Ilhas dos Açores e Ilha da Madeira. Essas são as famosas ilhas do Atlântico, que a questão está citando. Os portugueses navegaram até elas também muito cedo, ali em 1420 e 1427. Certo? Vamos adiante, vamos voltar para as alternativas. Tá bom? Então,
Alternativa B, corretíssima. C. Os portugueses não repetiram a viagem que alcançou o Cabo da Boa Esperança. Não. É a primeira vez eles conseguiram passar por lá com Bartolomeu Dias. E na segunda vez eles não só passaram por lá, como chegaram até as Índias com o famoso Vasco da Gama, o navegador português. Então a afirmativa C está erradíssima. Tá bom? Afirmativa D. A primeira vez que as expedições portuguesas alcançaram a Índia, contornando a África, foi em 1498, quando chegaram ao porto de Calicut, com o Vasco da Gama. Então, a letra D está certíssima. Vamos para a afirmativa E? Após a frota de Pedro Álvares Cabral chegar na América do Sul, ela retornou a Portugal. Não. O Cabral, vamos voltar ao mapa? Vamos dar um zoom aí, ó. Então, olha só, a viagem do Cabral está em Pontilhado. Vocês estão vendo os pontinhos aí? A viagem do Cabral saiu de Portugal, ela começou dando a volta na África, mas ela acabou pegando ali uma corrente marítima e também existia a necessidade de Portugal de verificar as terras americanas, tá bom? Então, ali, com base no Tratado de Tordesilhas, os portugueses sabiam que tinham terras no Atlântico ali, né, no Atlântico Sul, nas Américas. Então, o Pedro Álvares Cabral ordenou que fossem verificar essas terras portuguesas que estavam divididas, mas ainda não tinham sido observadas. Então, o Pedro Álvares Cabral, observem no mapa, ele para no Brasil, no ano de 1500, na região de Porto Seguro, e depois ele não retorna para Portugal. Ele continua a viagem do Vasco da Gama. Olha só, ele sai do Brasil, passa pelo sul da África, passa pelo Cabo da Boa Esperança, que antes era chamado de Cabo das Tormentas, e ele também vai a Calicut, nas Índias. Olha aí, ó. Pouca gente lembra que o Cabral também foi para as Índias. Tá bom? Vamos adiante. Diante disso, essa alternativa E está errada. Certo? Conseguimos tirar todas as nossas dúvidas? Então vamos lá. É o momento, então, de nós trabalharmos aqui no nosso décimo dia. Nós estamos falando aqui do dia 3 de abril. No dia 3 de abril, nós temos, né, aqui que responder vários exercícios de revisão sobre o renascimento comercial. Tá bom? Vamos às questões? Vamos lá. Olha só, estamos falando de renascimento. E dessa vez vamos assinalar a alternativa incorreta. Tá bom? Sétimo ano, prestem atenção que o desafio desse tipo de questão, o desafio de você marcar uma questão que está incorreta, é você revisar os conteúdos. A maioria das questões aqui das alternativas vão apresentar, né, informações corretas. A gente tem que ver o que está destoando dessas questões aqui, dessas alternativas. Então vamos lá. Afirmativa A. O Renascimento foi um importante movimento de renovação cultural ocorrido na Europa no século XIV até o século XVI. Está corretíssimo. O Renascimento foi tudo isso, um movimento de renovação cultural e também científica. Letra B. No Renascimento, os artistas, cientistas e pensadores foram influenciados pelos antigos ideais da Antiguidade Clássica, dos greco-romanos. Eles valorizavam o ser humano, a capacidade do ser humano. E isso está correto. C. Esse movimento foi fortemente influenciado pela Antiguidade Clássica e pela atenção dedicada ao ser humano naquele período. E quando você coloca o ser humano no centro da pesquisa, no centro do debate, nós temos aquilo que nós chamamos de antropocentrismo. O ser humano no centro do universo, no centro do debate, no centro da procura de novas ideias. Então isso também está certo. Vamos para D. O humanismo estava fundamentado no teocentrismo. Ué, não, teocentrismo é Deus no centro do universo, do pensamento e da vida humana. Mas o humanismo está associado ao antropocentrismo, não ao teocentrismo, certo? Então, marque aí essa D, ela está incorreta, ela não corresponde ao Renascimento. As informações estão misturadas aí. E a letra E. O pensamento científico estava fundamentado na observação da natureza e na experimentação, no método científico.
E nós sabemos sim que durante o Renascimento nós temos a valorização e a fundamentação dos métodos científicos, tá bom? Nós temos grandes nomes disso, nós temos o Galileu, nós temos o Kepler, nós temos o Copérnico, tá bom? Esses grandes nomes aí. Vamos adiante. Eu tenho mais uma questão de Renascimento. O Renascimento assumiu diferentes formas, manifestando-se nas artes e na ciência em todo o território europeu, ainda que tivesse características próprias em cada região. Então, cada país teve o seu estilo de Renascimento. Por mais que o Renascimento seja famoso lá nas cidades italianas, outros locais alcançaram também. Em suas várias manifestações, mantiveram-se, alguns princípios em comum. Associe os conceitos que guiaram o Renascimento da Europa com suas definições. Então, nós temos algumas definições de Renascimento. Humanismo, antropocentrismo, hedonismo, a valorização ali dos sentimentos e a razão. Tá bom? Corrente filosófica que defende a valorização do prazer por meio do estímulo dos sentidos. A primeira linha, na coluna ao lado. Isso aí é o que nós chamamos de hedonismo, tá bom? Essa valorização dos sentimentos de prazer, certo? Temos a segunda linha, valorização do ser humano. Essa aí é o humanismo, a definição mais simples de humanismo. A de baixo, característica que diferencia os seres humanos dos demais animais e tem a criatividade e a inventividade como frutos. É claro que nós estamos falando dessa habilidade única de nós aqui, seres humanos. A razão, o poder de incentivar e ampliar a nossa inteligência, certo? E por último, nós temos um movimento que posiciona os seres humanos no centro do mundo. Aí já estão dando a dica, ser humano no centro do mundo, de forma que as vidas e as leis estejam voltadas para eles. Lógico que nós estamos falando do antropocentrismo, do homem, do ser humano no centro do debate, no centro do universo, tá bom? Vamos para a próxima questão? Ainda sobre o Renascimento. Durante ali o fim da Idade Média, um novo grupo social se desenvolveu nas cidades por meio do comércio. É claro que nós estamos falando dos burgueses, os mercadores e artesãos, que ganharam muito dinheiro na Baixa Idade Média, e o seu modo de vida. No entanto, eles não desfrutavam do mesmo prestígio da nobreza. Os burgueses, eles tinham muito dinheiro, mas eles não tinham poder político, olha só. Continuando, em busca de uma posição de mais status, os burgueses começaram a financiar as artes, eles começaram a patrocinar grandes artistas, desde que as obras lhe dessem alguma projeção social, deixassem eles famosos também. As imagens, reproduzidas a seguir, apresentam duas obras encomendadas por burgueses, criadas para representá-los. Então nós temos alguns retratos de burgueses, correto? Com base na observação dessas obras e nos nossos estudos, vamos analisar as afirmativas a seguir. Olha só, afirmativa 1. Muitos burgueses dedicaram-se ao mecenato. O que é mecenato mesmo, hein, professor? O senhor falou, mas eu esqueci. Não tem problema, eu te lembro. Mecenato é o patrocínio às artes, ok? Seja para arquitetos, para pintores, para escultores. Muitos grandes burgueses eram mecenas, praticavam o mecenato, o patrocínio. A Igreja Católica também era uma grande mecenas, ela patrocinava a criação de catedrais, de obras de arte e de tudo mais. Afirmativa 1. Muitos burgueses dedicaram-se ao mecenato, pois compreendiam ser uma forma de alcançar prestígio. E é exatamente disso que o fragmento acima fala, não é isso que nós acabamos de ler? Então, afirmativa 1, correta. 2. Nas obras apresentadas, as pessoas são retratadas com ênfase em suas vestimentas. Olha aí, vestimenta bem bonita, tanto do homem quanto da mulher, o que mostra um pouco do estilo de vida delas. Correto. Se a vestimenta é chique, a pessoa é chique, a pessoa dedicou dinheiro aí a ter essa roupa de qualidade, bem diferente dos trapos rasgados dos camponeses. 3. Os burgueses e o seu modo de vida foram aceitos com facilidade pela nobreza e pela Igreja Católica. E é aqui que está o problema. Quando nós vamos estudar os burgueses, sétimo ano,
Nós vamos aprender que os burgueses tinham muito dinheiro, mas não tinham direitos políticos. A nobreza e os reis não queriam dar poderes para os burgueses. Esses burgueses só vão conseguir poder político, eles só vão ficar ali como classe social dominante com os eventos relacionados às grandes revoluções burguesas. Certo? E quatro, a palavra mecenas significa muito rico. Será que é apenas isso que ela significa? Vamos à resposta, veja aí. Adiante. Olha só, mecenatos vem de mecenas, um antigo patrocinador lá do mundo dos romanos. Os renascentistas, eles pegaram esse termo para também se referir aos patronos, aos patrocinadores. Então, mecenas não significa muito rico, significa patrocinador. Diante disso, nós temos a afirmativa B. Apenas a afirmativa 1 e 2 são verdadeiras. Certo? Vamos para a próxima questão? Beleza. Olha ela aqui, ó. A respeito da difusão do Renascimento no território europeu, analise as afirmativas a seguir. Afirmativa 1. O Renascimento artístico e cultural teve seu impulso inicial na Península Itálica. Correto até aí. Nas cidades enriquecidas pelo comércio e com grande movimentação cultural. Mais certo ainda. Passou muito dinheiro nessas cidades e estados italianas e com esse dinheiro eles puderam produzir muita cultura, muita ciência. Certíssimo, a afirmativa 1. Afirmativa 2. O Renascimento e suas manifestações artísticas e científicas também puderam ser observados na França, em Portugal e na Inglaterra. Sim, sétimo ano. Sim, está certo. Tirem da cabeça a ideia de que só teve Renascimento na Itália. Ele até pode ter começado na Itália, mas ele continuou para outros países europeus, certo? E três, nos Países Baixos, que Países Baixos são esses, professor? Não lembro, olha. Países Baixos é o termo que nós utilizamos na história para se referir à Holanda, tá bom? Quem não ouviu falar na Holanda, aquele país europeu, tá bom? Famoso nos esportes coletivos, né? Então, na história nós nos referimos à Holanda como Países Baixos, certo? Nos Países Baixos, nenhuma expressão artística ligada ao Renascimento pôde ser observada. E teve sim, nós tivemos também alguns nomes de literatura, de arquitetura. Vocês lembram lá dos famosos moinhos? Os famosos moinhos holandeses? Então, eles também são relacionados ao Renascimento. Então, diante disso, marque aí, ó, de acordo com a análise, nós temos a afirmativa C como correta. As afirmativas 1 e 2 são verdadeiras. Alternativa C, corretíssima. Certo? Gostaram aí de dar essa volta no Renascimento? Vamos adiante, então. Essa daqui é muito boa. As reproduções apresentadas a seguir são de obras de pintores holandeses. Olha aqui, ó, vamos falar mais de Holanda, que viveram nos séculos 15 e 16. Observe-as com atenção e marque V, se for verdadeiro, F para falso. Então, vamos ficar atento, vamos ajudar aqui com o zoom. Eu vou ler a alternativa e nós vamos olhar aqui a obra em detalhes. Afirmativa A. A representação de temas comuns do cotidiano das pessoas está relacionada ao humanismo e ao antropocentrismo. Bom, vamos olhar a imagem então aqui, vamos tentar dar um zoom nessas imagens, na primeira imagem e na segunda imagem. Olha aqui, ó. Então nós temos pessoas trabalhando e descansando. Isso era a rotina das pessoas. Então até aí está correto. Vamos olhar a imagem de baixo. Ao mesmo tempo que tinha gente trabalhadora, trabalhando e descansando, ao mesmo tempo nós tínhamos nobres, né? Nós tínhamos nobres que usavam roupas chiques e viviam em casas luxuosas, tá bom? Isso também era o dia deles. Olha o cachorrinho ali, olha o detalhe. Bem madame mesmo, né? Vamos voltar à alternativa. Então, a alternativa A está correta. Ela mostra o cotidiano tanto de ricos quanto de pobres. Certo? Afirmativa B. As obras reproduzidas não apresentam as características principais do movimento renascentista europeu. Claro que mostram. Entendeu? Mostram o cotidiano, mostram os seres humanos enriquecendo e trabalhando. Então, isso é falso. Afirmativa C.
Nenhuma das obras apresentadas contém elementos religiosos e, por isso, opõe-se ao princípio do antropocentrismo. Olha a pegadinha aqui, pessoal. Olha como vai ficar difícil. Vamos ler de novo. Sim, nenhuma das obras contém elementos religiosos. Certo? Só que o problema está na segunda metade dessa resposta. Olha aqui, ó. E por isso, opõe-se ao princípio do antropocentrismo. O antropocentrismo não era o homem ali, fazendo suas atividades, pensando, se desenvolvendo, no centro do debate? O que, que eram ali os elementos religiosos? Eles apareciam onde? Eles apareciam no teocentrismo. Certo? Então, para se opor ao princípio do antropocentrismo, não deveriam ter homens trabalhando, ou homens ricos, ou homens descansando. Certo? Então, essa alternativa ela está falsa. E aí nós chegamos à letra D. As obras de arte apresentadas, elas contemplam uma classe social mais humilde e outra mais rica. E não é isso que eu venho mostrando para vocês no decorrer dessa questão? Que eles mostravam os dois lados da história, os trabalhadores e os ricos? Ambas representações, no entanto, se referem a cenas do cotidiano. Então, marque aí, verdadeiro, o excelente resumo do que foi apresentado. Certo? Vamos mais adiante. Ainda sobre Renascimento, nós aprendemos nessa correção que o Renascimento alcançou vários países da Europa. É o momento de nós conhecermos algumas obras famosas e alguns artistas famosos, né? Alguns artistas famosos de vários países. Olha aqui a questão. O Renascimento teve diferentes manifestações na Europa. As manifestações artísticas renascentistas foram influenciadas por vários elementos de cada uma das regiões onde ocorreram. Sendo assim, os temas contemplados na Inglaterra eram diferentes dos temas portugueses, e estes não eram iguais aos temas espanhóis, e assim sucessivamente. Considerando essas informações e de acordo com seus estudos, qualquer coisa abre lá sua apostila 1 e verifica aí esse renascimento em diferentes cantos do mundo. Vamos relacionar as informações sobre produções artísticas culturais renascentistas com o país de origem, certo? Então, nós temos Portugal, letra A, Espanha, letra B, Inglaterra, letra C e Itália, letra D. Vamos às alternativas. Leonardo da Vinci, quando eu falo Leonardo da Vinci, aí é fácil de lembrar, não é isso? O autor da Mona Lisa, da Gioconda, considerando o retrato mais famoso da história da arte, a Da Vinci enfatizava detalhes das expressões humanas e utilizava as técnicas do chiaroscuro, né? Do chiaroscuro, aquela ideia de luz e sombra muito bem definida. Então, marque aí, se é Da Vinci, é letra D, é Itália, Renascimento nas cidades italianas, em Gênova, em Veneza, certo? Em Florença. Embaixo aí, do Leonardo Da Vinci. A famosa obra literária Dom Quixote de la Mancha, do Cavaleiro, né, o Cavaleiro Aposentado, do Miguel de Cervantes, ela satiriza os valores medievais da cavalaria, ainda presentes no reino de origem do autor por causa das lutas para expulsar os árabes. E quem eram ali, né, quem eram esses habitantes dessa região ali da Europa que tiveram que expulsar os árabes da Península Ibérica? Nós estamos falando dos espanhóis. Falou Dom Quixote de Miguel de Cervantes. Lembra sempre da versão ali relacionada às obras espanholas. O cavaleiro errante, Dom Quixote, e seu eterno ali assistente, Sancho Panza, né? Que nomes engraçados. O Dom Quixote era completamente louco. Ele enxergava monstros onde estava vendo moinhos de vento. E o Sancho Panza era a voz da razão, era o cara que dizia, chefe, o senhor está meio equivocado, não é isso? Essa grande obra do Miguel de Cervantes é espanhola. Agora vamos ao lado. O reino onde vivia o senhor Luís Vaz de Camões foi o pioneiro das grandes navegações. E aqui eles já deram a dica para nós. Qual foi o país que foi o grande pioneiro das grandes navegações? Fato retratado na principal obra desse escritor. A obra chamada Os Lusíadas, os Lusitanos, que relata a grandeza dessa empreitada. No livro Lusíadas, o autor, o Camões, ele vai mostrar ali as grandes navegações como se fossem histórias heróicas, histórias mitológicas. Sabe aquelas histórias ali, tipo da Odisseia, né? Do Odisseu, do rei de Ítaca, cheia de aventuras de ilha em ilha, de território em território?
O Camões ele vai fazer isso, e vai fazer isso com os portugueses. Na obra Os Lusíadas, o Camões vai colocar ali os navegadores portugueses como grandes heróis em várias aventuras. E por último, nós temos um escritor famosíssimo. Eu tenho certeza que em algum momento, alguma série, algum filme, algum desenho, vocês ouviram falar desse senhor. É o grande William Shakespeare, da peça teatral Macbeth, né? A obra que envolve emoções humanas, vingança, assassinato. Ela representa embates políticos pela sucessão da coroa inglesa ali, tá bom? Da coroa da Dinamarca, né? Da coroa inglesa é o Rei Lear, né? Da coroa da Dinamarca é o Macbeth, tá bom? Tema presente na história do reino de origem do autor dessa obra. E aí é lógico que nós vamos falar da Inglaterra. Falou William Shakespeare, nós estamos falando de Inglaterra, certo? Vamos adiante. Com isso, pessoal, com isso nós resolvemos os exercícios, expliquei aí cada resolução dessa trilha e eu espero que vocês tenham aproveitado. Qualquer dúvida, procurem ali o Google Classroom do sétimo ano e eu vou estar respondendo tudo para vocês. Bons estudos, mãos à obra e até uma próxima vez. Tchau, tchau para vocês.